Bem, fale alguns times do Brasil que não têm Mundial. Ah, sim. Pode ser da Série A? Perfeito. Tá. Ah, mas segura a Serafina um minuto, por favor. Vamos pôr o M de Mallorca. Uhum. Depois temos o E espanhol. E por último temos o Corinthians. Vamos pôr o C de Corinthians. Mas espera um minutinho. O Corinthians tem Mundial? E dois? Ah, bom, então deixa só o S. Mas agora, pra fechar, eu vou botar mais dois times. Então, colocamos o Wolfsburg aqui. E também colocamos o West Ham aqui. Mais ou menos. Mas por que não tem um time brasileiro que eu te pedi aí, hã? Não, pelo contrário. Aí no quadro tem o time do Brasil. Brasil? Mas como se de todos esses que ela citou, nenhum é do Brasil? Pois eu posso mostrar que aí tem o do Brasil. Então mostra o time do Brasil. Sim. Palmeiras. Palmeiras.